é um prazer estar com você aqui no Despertar para a Vida, aqui na rede Amigos da Cultura. Hoje vamos falar sobre o perdão. Pensei um pouco, conversei com algumas pessoas, tive a oportunidade de conhecer o que é perdão para essas pessoas. É porque vira e mexe no nosso dia a dia. Ah, não, me desculpe, me perdoe, me desculpe, me perdoe. Será que você perdoou? Um amigo me diz: as pessoas, muitas pessoas, perdoam, mas não esquecem. Perdoa, mas não esquece. Interessante isso, né? Mas será que perdoou, então? O que é o perdão? Amor e perdão, compaixão, palavras densas, palavras importantes, palavras fortes. Perdão. Quando a gente perdoa alguém, meu amigo, quando a gente perdoa efetivamente alguém, minha amiga, temos que perdoar. Como diz o ditado, colocar uma pedra em cima daquela situação, daquele assunto. Colocar uma pedra é enterrar, né? A pedra é a lápide, aonde ali você escreve: aqui eu perdoei, acabou, zerou. Começa-se do zero novamente, sem preconceito, sem estar pensando o que aquela pessoa poderia dizer, poderia falar. Eu perdoei, mas será que ele vai fazer de novo? Eu perdoei, mas se ele fizer de novo comigo, perdoe novamente. Por que que a gente perdoa uma pessoa? Porque nós amamos aquela pessoa. Amamos de uma maneira incondicional. Mas para que nós possamos perdoar efetivamente aquela pessoa, nós precisamos conversar com aquela pessoa. Chamar para nós e falar: escute, vamos conversar, vamos lavar aquela roupa suja, como diz aí no dia a dia, vamos chegar a um ponto em comum entre eu e você. Aquele ponto onde tudo está esclarecido, tudo está resolvido, não ficou nada para trás. A comunicação é aquela ferramenta que esclarece, que alavanca qualquer coisa, mas também a falta da comunicação acaba com uma empresa, acaba com um casamento, acaba com uma amizade. Então, a comunicação é a grande solução e o grande problema do mundo. Voltando ao perdão, o perdoar é você se lavar, é você se banhar num lago, num rio, num riacho e se limpar. E esquecer. Colocar efetivamente uma pedra sobre isso. É você ficar leve, porque imagine comigo o quanto é perigoso, o quanto é pesado você carregar a dúvida se ele não vai uma próxima vez aprontar com você. Jesus fala: tomou um tapa numa face, dê a outra. O que é isso? Perdoou, continue perdoando, porque saiba que o que você planta, você vai colher. Quem planta ventanias, colhe tempestades. Quem planta o amor, colherá o amor. Quem planta o perdão, receberá também um perdão. Porque é muito bom, né, meu amigo? Você perdoar, você ter aquele poder de perdoar uma pessoa ou não perdoar, se coloque no lugar dela. Ser perdoado. Precisar do perdão de alguém por aquele vacilo que você cometeu, precisar do perdão de alguém porque você cometeu uma falha com aquela pessoa, perdoar alguém é muito importante. Porque o perdão, ele vem do coração. O perdão é aquela força boa que vem limpar e sanear toda uma situação. E aí você tira de você, e aí você fica leve, feliz, satisfeito, sem dúvidas. Eu digo sempre: o sim e o não, ele é muito bem-vindo. Agora, o talvez é temerário. O talvez corrói a vida, o talvez gera ansiedade, o talvez gera expectativa. E a ansiedade
ela é a mãe da frustração. Então hoje aproveite essas palavras que eu estou passando para que você reflita se não existe alguém ainda na sua vida que não merece que você entre em contato para que você perdoe essa pessoa. Ou então, antes do perdão, chame a outra pessoa com que você tem aquela situação mal resolvida e resolva a situação. Sente com ela, converse com ela, exponha o seu ponto de vista. Não tenha medo de falar. Não tenha medo de magoar nem de ser magoado. Vá leve, vá transparente, vá preparado para receber ou para dar o perdão. Porque a vida, ela é uma só. Nessa fase que nós estamos passando, é uma vida só. E o peso que você carrega, o fardo que você carrega, alivie. Porque às vezes ele fica muito pesado. E quando ele está muito pesado, você fica de mau humor, você não fica bem. Você fica triste, você fica cansado, você não dorme direito, você tem insônia. Perdoe. Acorde quando seus olhos abrirem, no domingo pelo menos, que eu acredito que a maioria não trabalhe. Acordar quando os olhos abrem. E quando os olhos abrem, você está vivo mais um dia da sua vida, para perdoar e para ser perdoado. Quando você é perdoado, você também se sente aliviado, meu amigo, minha amiga. Saiba o quanto é importante utilizar o amor, o perdão e a compaixão na dose e na maneira certa. Porque a diferença do veneno e do remédio é a dose que você aplica. Vai com calma, nem 8 nem 80. O caminho do meio, o sim e o não, nunca ou talvez. Acredite, é possível. A gente encara a vida com tanta dificuldade. A gente fala que a vida é tão difícil. Por quê? Você escolhe a vida que você quer viver. Perdoe para sempre ser perdoado. O perdão na mais profunda essência. A essência da sua vida. A essência da minha vida e a essência da vida do outro. A natureza, que ela é perfeita, é o único ser perfeito que existe na face da Terra. Os animais domésticos que nós convivemos. Veja o seu cachorrinho, você briga com o seu cachorro, você bate no seu cachorro, você xinga o seu cachorro, ele vai. E daqui a pouco ele volta, abanando o rabo. Ele te perdoou. Aí você fala, puxa vida, Mário, estava tão nervoso, chutei até o cachorro da minha casa. Mas eu tenho certeza que 4, 5 minutos depois ele voltou, fazendo graça, abanando o rabinho. Querendo você, saiba e sinta o gosto do perdão. O quanto ele é importante para você e para a sua vida. Desperte para a vida. Se você quiser falar comigo, mande um e-mail. Aqui está o meu site está passando aqui embaixo. Lá tem Fale Comigo. Mande um e-mail, converse comigo, eu te responderei. Desperte para a sua vida. Aqui, com Mário Bastos. E até a próxima. 24 horas de cultura, 24 horas de informação, 24 horas de conteúdo que fazem a diferença. Rede Amigos da Cultura.